mais uma vez ao nosso cantinho, ao Manos Toquimbanda. Hoje, um dia de domingo, eu vou tirar um ebó de tempo, um ebó de bons tempos para as pessoas que eu estou cuidando, para que essas pessoas possam receber bons tempos, tenham bons anos de vida, tenham um retorno, tenham um alcance financeiro na vida daqui a alguns anos. Se você não tem um assentamento de Iroco, você vai tirar esse ebó em uma ladeira de subida, do lado do nascer do sol. Esse ebó é muito simples. Em uma vara de pesca, você amarra um pedaço de tecido branco, fazendo uma bandeira para o tempo. Essa bandeira vai passar sobre a pessoa. A vara, você vai deitar a pessoa no chão e você vai cortar a vara na hora de tirar o ebó, exatamente do tamanho da pessoa. Em um alguidaro, você primeiro vai passar um algodão, um pedaço de algodão sobre a pessoa e forrar o fundo do alguidaro. Depois você vai passar 8 búzios abertos e 8 moedas brancas, as moedinhas de pequeno valor, sobre a pessoa. Vai presentear o alguidaro com 8 ovos, 8 bolinhas de canjica e uma caçá no meio. Pelo fim, vai passar sobre a pessoa o adid, e esse adid você vai ter que deixar crescer, esse não é sacrificado. Esse ou você solta nas matas, ou você deixa ele crescer, prosperar. No caso aqui, o ebó se concretiza quando esse adid chocar um pentinho. É o tempo que a pessoa vai crescer na vida financeiramente, estruturalmente, alcançar o objetivo que apresentou para o tempo. O dia do tempo é o domingo, é o nascer do sol. Observe bem o clima antes de fazer, para com que vocês tenham sucesso. Então fica aqui mais esse ebó no cantinho Amantes da Quimbanda. Esse aqui é um ebó de crescimento. Esse aqui é um ebó do tempo. As restrições desse ebó são 10 dias sem usar o preto, sem usar o vermelho, sem comer canjica branca, sem comer o ovo, sem matar rato, sem comer carne de galinha. São esses 10 dias. Esse ebó é um ebó que tem 10 dias de preceito. Toma cuidado com tudo que você usar, até pedras como ônix, hematita, você não pode ter contato nesses 10 dias. Então, esse é um ebó de tempo. Ei, Iroco! Ei, Iroco! E até a próxima. Mostrando pra vocês aqui o final. Foi arriado, ó, as coisas citadas anteriormente. As bandeiras foram hasteadas próximo ao tempo. O excesso das varas é lixo. Se você for fazer na subida, na ladeira subindo, do lado que o sol nasce, as varas vão ser enterradas, o que excede no chão, e dado o tamanho da pessoa para cima, vai ficar exposta. E o adid vai ser solto ao lado. Então é um ebó simples de ter bons tempos. Nesse caso aqui, durante 4 domingos, o tempo vai comer sobre o nome das pessoas, relembrando ele do sacrifício feito. Mas não tem necessidade, se você for fazer no meio da mata, basta uma vez só. É um ebó que demora a ter retorno. O retorno você vai ter com uns 90 dias, mas vale a pena. Então é isso aí. Qualquer coisa, chama no WhatsApp, na fanpage, ou no Amantes da Quimbanda através do Gmail.